Você já acorda com dor de cabeça? Sente a mandíbula travada? Ou alguém já disse que você range os dentes enquanto dorme? Se a resposta for sim, você precisa assistir esse vídeo até o final, porque pode ser o bruxismo e ele faz muito mais estrago do que a maioria das pessoas imagina. Eu sou a doutora Deise Bastos e hoje eu vou te explicar tudo sobre o bruxismo. O que é, por que acontece, como identificar e o que você pode fazer para proteger os seus dentes e aliviar esse desconforto de uma vez por todas. Fica comigo! O que é o bruxismo e por que ele é mais comum do que você pensa? O bruxismo é o hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes. Ele pode acontecer durante o sono ou em algum momento de tensão ao longo do dia. A maioria das pessoas que tem bruxismo nem sabe, porque durante o sono a gente não percebe o que está fazendo. Quem avisa na maioria das vezes é o parceiro ou o dentista quando percebe o desgaste no dia da consulta. Hoje, estima-se que cerca de 30% da população tem algum grau de bruxismo. Ou seja, é bem mais comum do que parece. Quais são os sinais de que você pode ter bruxismo? Os sinais mais comuns são dor de cabeça ao acordar, especialmente nas regiões de têmpora, mandíbulas travadas ou doloridas durante a manhã, dentes sensíveis ou desgastados e até dores no pescoço e ombro. Tem gente que também sente um cansaço muscular no rosto, como se tivesse passado a noite mastigando chiclete. Outro sinal que vejo muito aqui no consultório é o dente com bordas desgastadas e às vezes até trincadas. Se você se identificou com algum desses sintomas, esse é um sinal de alerta que não deve ser ignorado. Por que o bruxismo acontece? As causas reais. A principal causa do bruxismo é o estresse e a ansiedade. Quando a gente está sobrecarregado mentalmente, o corpo descarrega essa tensão nos músculos da mandíbula e muitas vezes sem a gente perceber. Mas não é só isso. Problemas na mordida e alguns medicamentos, especialmente antidepressivos, distúrbios do sono, como a apneia, até o consumo de cafeína em excesso, também estão associados ao bruxismo. Por isso, o tratamento precisa considerar tudo isso. Não adianta só colocar uma placa e achar que está resolvido, se a causa não for tratada junto. E o que acontece com seus dentes se você não tratar? E esse é o ponto que eu mais quero que você entenda. O bruxismo não tratado causa danos permanentes. O desgaste do esmalte dentário é irreversível. Ele não regenera. E com o tempo os dentes ficam menores, mais sensíveis e muito mais vulneráveis a trincas e fraturas. Em casos mais graves, o bruxismo pode até comprometer toda a estrutura de mordida e causar problemas na articulação temporomandibular, que é a ATM, aquela dobradiça que conecta a mandíbula ao crânio, e levará a tratamento muito mais complexos e caros lá na frente. Tratar cedo sempre é a decisão mais inteligente. Mitos e dúvidas que todo paciente me pergunta. Uma dúvida que ouço muito: doutora, a placa de bruxismo, ela cura? E a resposta honesta é não. A placa de bruxismo ela protege seus dentes do desgaste, mas ela não elimina o mau hábito. Ela é essencial, mas ela é só uma parte do tratamento. Uma dúvida comum é achar que o bruxismo é coisa de criança. Na verdade, os adultos são os mais afetados, especialmente em fases de muito estresse. E tem gente que acha que só tem bruxismo quem range o dente com muito barulho. Mas existe o bruxismo de apertar, que é silencioso e igualmente destrutivo. Tratamentos modernos, do clássico ao botox terapêutico. O tratamento mais tradicional é a placa mio-relaxante, um aparelho personalizado feito sob medida, que você usa durante o sono para proteger os seus dentes contra o desgaste e reduz a tensão muscular. Mas hoje temos opções ainda mais eficazes. O botox terapêutico é uma das soluções mais modernas para o bruxismo severo. A toxina botulínica ela é aplicada no músculo masseter, aquele músculo que fica nas laterais do rosto, e reduz significativamente a força do aperto. O resultado é o alívio rápido das dores, proteção muscular e, como bônus, um afinamento natural do contorno facial. É um tratamento seguro, minimamente invasivo e com excelentes resultados. E o que você pode fazer hoje para amenizar os sintomas? Enquanto você marca sua consulta, algumas atitudes já ajudam bastante no dia a dia.
reduzir o consumo de cafeína, especialmente à noite, praticar técnicas de relaxamento antes de dormir, como respiração profunda ou meditação, aplicar calor úmido na região de mandíbula para aliviar a tensão muscular. E prestar atenção se você fica fazendo o apertamento do dente durante o dia. Muita gente faz isso sem perceber, durante reuniões, no trânsito, na frente do computador. A consciência corporal já é o primeiro passo para o controle. E se esse vídeo te ajudou a entender melhor sobre o bruxismo, deixa seu like aqui. Isso faz toda a diferença para o canal continuar crescendo e para eu poder continuar trazendo conteúdos como esse para você. Se inscreva também e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. E se você está sentindo algum desses sintomas que eu mencionei aqui, quanto antes você tratar, menos danos você vai ter. Me chama no WhatsApp ou agende a sua consulta pelo link na descrição do vídeo. Eu e minha equipe vamos cuidar com muita atenção de você. Até o próximo vídeo. Maybe sleep has been too rough. The harder I hold on, the more it adds up. That constant pressure can wear the